Fala moçada, bom dia, estamos iniciando mais um programa Meio de Roça, o programa da família sertaneja. Hoje adotamos o projeto Inclusão Social e trouxemos no programa de hoje o Fernando Pavone, cantor, autista. E aí Fê, tudo bom? Bem, e você? Tudo bem também. Você gosta de cantar ou não? Gosto. Você toca algum instrumento também ou não? Ah, eu toco violão, eu toco bateria, eu toco sax. Ah, então tá bom. Temos também a doutora Camila Catan para tirar todas as dúvidas aqui. Doutora, seja bem-vinda. Muito obrigada pela oportunidade. Bom dia a todos. E também temos a mãe do Fernandinho. Fernandinho, apresenta ela pra gente. Qual que é o nome dela? O nome da minha mãe? Isso. Ah, é Denise. Denise? Denise, seja bem-vinda no programa, viu? Obrigada, obrigada pela oportunidade. Muito feliz de estar aqui com vocês. Vamos começar de música, Fernandinho? Bora! Vamos aí, Otacílio, o que a gente vai fazer aí? Então vamos de evidências, então. Quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo? Eu não posso enganar meu coração. Eu sei que te amo. Chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo. Eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim. É Fernando Pavone aqui no programa Made in Roça no SBT, hein? Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo, se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim.
diz que é verdade e tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade e tem saudade, que ainda você quer me ver pra mim. Diz que é verdade que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim. Aê, Fernandinho, cantou bonito, hein? Né? Esses seus músicos aí são bons ou não? São. Você gosta mais do violeiro ou mais do sanfoneiro? Olha, na nossa vida, muitas coisas a gente pode gostar e não pode deixar do que gostar. Então tá bom, aí eu gosto dos dois. Falou bonito, Fernandinho. Ô mãe Denise, como que vocês identificaram o autismo no Fernando? Então, o Fernando, desde de bebê, ele teve um desenvolvimento lento, no sentar, no andar. Então, a gente notava que tinha alguma coisa, mas jamais a gente imaginou que fosse o autismo, né? Ele foi diagnosticado, na verdade, o diagnóstico fechado de autismo por volta de 10 anos. Ele, por volta de 5 anos, o neurologista tratava como um transtorno... Um transtorno assim, de invasivo, mas não sabia assim, o que, que era mesmo. E aí, acho que com 9 ou 10 anos, ele foi diagnosticado com autismo. E aproveitando também, estamos recebendo aqui, para tirar todas as dúvidas, a doutora Camila Catan. Né? Doutora, a senhora é formada no quê? Sou pedagoga, psicopedagoga, neuropsicopedagoga clínica, e atualmente estou terminando o meu mestrado na área de autismo. O que, que é o autismo? Fala para o pessoal de casa, o que, que é o autismo? O autismo, ele envolve, né, o sistema nervoso central e acaba atrapalhando o desenvolvimento social, a linguagem emocional e comportamental do indivíduo, né? Atendo comportamentos repetitivos, a gente chama de estereotipias, ecolalias, que é uma fala repetitiva do que ele está ouvindo, e o comprometimento da relação social acaba dificultando muito. Então, assim, é um prazer ver o Fernando aqui cantando nessa interação maravilhosa, porque só quem tem filhos mesmo com esse diagnóstico e quem atua nessa área sabe quanto é difícil, né, esse desenvolvimento, conseguir alcançar uma fase tranquila dessa. Ô Fernandinho, vamos fazer mais música ou não? Vamos. Eu posso pedir uma música ou não? Pode. Vamos fazer no Rancho Fundo ou não? Vamos. Ô Tarcílio, dá o tom aí pra nós aí. No rancho fundo, bem pra lá do fim do mundo, onde a dor e a saudade contam coisas da cidade. No rancho fundo, de olhar triste e profundo, o moreno canta as mágoas, tem dos olhos rasos d'água. Pobre moreno, que de noite no sereno espera a lua no terreiro, tendo um cigarro companheiro. Sem um aceno, ele pega na viola e a lua por esmola, vem pro quintal desse moreno. No rancho fundo, bem pra lá do fim do mundo, nunca mais houve alegria, nem de noite, nem de dia. Os arvoredos já não contam mais segredos, e a última palmeira já morreu na cordilheira. Os passarinhos invernaram-se nos ninhos, de tão triste esta tristeza, em
de trevas a natureza. Tudo por quê? Só por causa do moreno, que era grande, hoje é pequeno, pra uma casa de sapê. Se Deus soubesse da tristeza lá na serra, mandaria lá pra cima todo amor que há na terra. Porque o moreno vive louco de saudade, só por causa do veneno das mulheres da cidade. Ele que era o cantor da primavera e que fez do rancho fundo o céu melhor que tem no mundo. Se uma flor desabrocha e o sol queima, a montanha vai gelando, lembra o cheiro da morena. Aí, Fernandinho. Fernandinho, fica em pé aqui. Você é do tamanho, do mesmo tamanho que eu ou não? Você também é grandão, hein? É. Pelo visto, eu acho que eu passei você. Ah, passou um pouquinho mesmo. O que que você gosta de fazer, Fernandinho, além de cantar? O que que eu gosto de fazer além de cantar? Isso. Ai, com esse tamanho todo dá até pra jogar basquete. Aí, seleção brasileira, ó, favor, dá uma olhada no Fernandinho aqui, viu? Fernandinho, vamos sentar aqui, ó. Cuidado, hein? Ô mãe, fala pra gente aqui, como que foi o primeiro contato do Fernando com a música? Então, o Fernando, na verdade, o pai sempre tocou um pouquinho violão, né? E ele gostava muito de Zé Ramalho, e o pai tocava, e ele parava do lado e cantava as músicas junto, né? Avô Rai. E sempre foi muito bom de decorar, né, as letras. E aí, em churrascaria que a gente ia, tinha música ao vivo, e ele sempre perto. Um dia, a cantora deu o microfone na mão dele, e ele cantou Borboletas, de Vitor e Léo, assim. Eu fiquei em pânico, né? Eu falei, não sei o que vai acontecer. E daí para frente foi cada vez mais. A gente conheceu uma dupla que levou ele para fazer um show, né? Que eles iam fazer um show e levaram ele para fazer uma participação. E daí para frente não parou mais. Deixa o contato do Fernandinho, contato de vocês, para quem quiser contratar o show do Fernando. Sim, claro. O telefone é 11, o código é 99264-3074. Edson, que é o pai dele. Falar com o Edson, então, gente. Fernandinho, vamos fazer mais uma música para ir para o intervalo ou não? Opa! Qual música, Tacílio, que sai aí? Eu sei de cor. Eu sei de cor? Sim, eu sei de cor. É Fernando Pavone aqui no programa Made in Roça, hein? É, já tá ficando chato, né? A injeção de saco, pois é. Prepara que eu já tô me preparando. Enquanto cê tá indo, eu tô voltando. E todo esse caminho eu sei de cor. Se eu não me engano, agora vai me deixar só. O segundo passo é não me atender. O terceiro é se arrepender. Se o que dói me Fala, turma, bom dia. Todo mundo sabe que a propaganda é a alma do negócio. Uma boa propaganda faz sua empresa, produtos e serviços ser reconhecida até mesmo onde ela não está. Sabe por que aqui no programa Made in Roça sua marca cresce? Porque ela aparece. Vem anunciar conosco. Made in Roça e SBT, crescendo com você.
Você vem impondo tantas condições, que eu mude meu jeito, corte meus cabelos e as minhas paixões, que eu largue tudo e viva o meu mundo em torno de você, que vai me ensinar como se portar até pra comer. Em nada te agrado, a botina que eu calço tanto te incomoda. Fala das minhas roupas, vive criticando, quer me pôr na moda. Que o meu português é meio limitado, muitas vezes diz pra eu ficar calado. Sei que tem vergonha na frente de amigos desse bicho do mato, e curte só Titãs, deles também sou fã. Contigo eu aprendi, em nada te reprimo pra te ver feliz. Eu gosto do que gosto, eu busco seu sorriso. Mas querer me mudar, se eu nasci na roça, é quase impossível. Se for desse jeito pra ficar comigo, tá tudo acabado, eu tô indo embora. Te agrado, a botina que eu calço tanto te incomoda. Fala das minhas roupas, vive criticando, quer me pôr na moda. Que o meu português é meio limitado, muitas vezes diz pra eu ficar calado. Sei que tem vergonha na frente de amigos desse bicho do mato, e curte só Titãs, deles também sou fã. Contigo eu aprendi, em nada te reprimo pra te ver feliz. Eu gosto do que gosto, eu busco seu sorriso. Mas querer me mudar, se eu nasci na roça, é quase impossível. Se for desse jeito pra ficar comigo, tá tudo acabado, eu tô indo embora. E curte só Titãs, deles também sou fã. Contigo eu aprendi, em nada te reprimo pra te ver feliz. Eu gosto do que gosto, eu busco seu sorriso. Mas querer me mudar, se eu nasci na roça, é quase impossível. Se for desse jeito pra ficar comigo, tá tudo acabado, eu tô indo embora. Aô, moçada, voltamos com mais Made in Roça. No programa de hoje estamos recebendo o Fernando Pavone. Dá um close aqui, ó. O cantor autista. Fernandinho, meu grande amigo. Você faz inglês também, Fernando? Faço. Você gosta de inglês? Gosto, é importante. Importante. Doutora, deixe seu contato pro pessoal que queira entrar em contato, faz favor. O DDD é 17-997-41-9332. Ou nas redes sociais, doutora Camila Catan. E tem o site camilacatan.com. Doutora, explica pra gente qual que é a importância de um profissional na parte educacional do seu filho. Ele é de grande importância tanto na área educacional quanto na área de orientação familiar, né? A gente fala que um diagnóstico, uma estimulação precoce é o pilar fundamental para o desenvolvimento biopsicossocial do indivíduo, tanto com autismo, com alguns transtornos de aprendizado, pois dentro desses diagnósticos nós sabemos que tem leve, moderado, grave, e essa orientação, esse apoio multidisciplinar, né, que é com fonoaudióloga, terapeuta ocupacional, neuropsicopedagoga, neurologista, neuropediatra, é de grande importância para seguir em frente, né, com essas crianças, com essas pessoas que necessitam desse olhar diferenciado, né? E a gente vê que é muito difícil hoje encontrar, né, a mãe aqui, que é a mais experiente ainda, encontrar um profissional que realmente é especializado
na área de autismo ou em algumas síndromes que, vamos dizer, que eram pouco faladas e hoje em dia está ficando, as pessoas acham que é moda, mas não é moda, é que não existia antes profissionais que poderiam atuar nessa área, né? É verdade, o autismo, na verdade, ele vem sendo desvendado, né, acredito, de uns 10 anos ou um pouco mais para cá. Porque não era conhecido, não é que não existe, nem, não era estudado, né, não era aprofundado. Ô mãe, como que vocês reagiram quando começou a aparecer show pro Fernando? Então, foi uma coisa assim, meio que... Depois desse show que ele fez com essa dupla que eu falei, aí já conhecemos outras duplas que fizeram, abraçaram ele, Rubens e Juan... Enfim, tem o Vanille, Ville, que é um cantor solo, tem Igor e Fernanda. Começou a acontecer tudo assim muito rápido e acabou sendo uma forma meio que natural, né? A gente acabou nem dando tempo muito de pensar. Quando a gente viu, ele já estava cantando. Mãe, eu gostaria de agradecer a presença de vocês aqui, agradecer a presença do Fernandinho, a presença da doutora Camila. Infelizmente, tudo que é bom dura pouco, né? O nosso programa está chegando no final, mas antes eu quero fazer uma música. Tem uma música sua, né, Fernandinho? Inclusão Social, né? É. Rubens e Juan, né? É a composição do Rubens, é isso? É a composição do Rubens. Ele é padrinho seu? Padrinho na música. Infelizmente, o programa Made in Roça vai chegando no final e a gente vai fazer a música. Uma música com o violonista ali, o Fernandinho? Com o Ronaldo? Sim. Qual que é o nome da música? O Som Não Pode Parar. Então vamos lá, então. Seu mundo é diferente, mas seu sonho é de igualdade. O seu melhor presente é sem malícia, sem maldade. É um anjo de pessoa, um ser humano especial, pedindo me abrace na inclusão social. Fernando Pavone. Eu gosto de cantar com a voz do coração. Meu nome é Fernando Pavone, meu sobrenome é Superação. Vamos dar as mãos, esse projeto abraçar. Eu preciso de vocês, o som não pode parar. Ah, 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 o som não pode parar. O Tassino Júnior. Aô, sanfoneiro, rasga tudo aí. Rasga essa sanfona. A sua cor é azul, azul que brilha o nosso coração. A cada dia uma novidade, um aprendizado, uma evolução. Ele representa cada pessoa especial, pedindo-me abrace na inclusão social. Fernando Pavone. Eu gosto de cantar com a voz do coração. Meu nome é Fernando Pavone, meu sobrenome é Superação. Vamos dar as mãos, esse projeto abraçar. Nós precisamos de vocês, o som não pode parar. Vamos dar as mãos, esse projeto abraçar. Nós precisamos de vocês, o som não pode parar. Vamos dar as mãos, esse projeto abraçar. Nós precisamos de vocês, o som não pode parar. Ah, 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 ah. O som não pode parar. Até semana que vem, turma. Com mais Made in Roça. Bom demais, hein, Fernandinho?